Seja bem-vindo ao canal Tecnolime. Nesse vídeo aqui você vai ver como configurar a abertura de chamada no GLPI. E a primeira coisa que eu tenho para dizer para você é que não pule nenhuma parte do vídeo, absolutamente nenhum segundo do vídeo. Por quê? Porque algumas coisas que eu explico no meio do vídeo só vão mesmo ser completadas no final. E algumas coisas que eu explico no início só vão ser completadas no meio. Então tem isso, eu não gosto de fazer vídeo grande. Se você for olhar a minutagem desse vídeo aqui, é um vídeo bem longo e eu não gosto de fazer vídeos assim. E eu fiz porque esse vídeo ele precisava realmente estar em um vídeo só, porque ele se complementa assim, em algumas partes eu vou falar coisas que vão fazer sentido só lá no final, outras tipo tá em fragmentozinho. Então, para que você entenda como, para que você entenda e para que funcione tudo que vai ser falado aqui nesse vídeo, para que você consiga aplicar tudo corretamente, você tem que assistir o vídeo completo. Mesmo que não dê para que você assista tudo em um só momento, eu recomendo que você dê pausa, salve o vídeo e volte depois para poder assistir, mas não pule nenhuma parte. Caso você também esteja com pressa, tem a opção para você aumentar a velocidade do vídeo, porque como esse vídeo é direcionado para pessoas que querem aprender a instalar o GLPI do zero, para você que já sabe como funciona o GLPI, pode ser que tenha algumas partes que sejam meio chatas. Então eu recomendo para você que já sabe determinadas coisas, que aumente a velocidade aí do vídeo, mas não pule absolutamente nenhuma parte, senão você pode acabar deixando alguma coisa para trás, deixando aí incompleto, tá bom? Então assista o vídeo completo, e lembrando que esse vídeo ele está dentro de uma playlist, eu já gravei dois vídeos, que é o como instalar o GLPI, e eu também ensinando a respeito da questão dos usuários, como funciona e como configurar, tá bom? Então não esquece disso, não vai ficar pulando aí partes, senão você não vai dar certo, e aí depois você vai voltar aqui para comentar no vídeo dizendo que não deu certo, tal, tal e tal, tal, sendo que você nem assistiu o vídeo todo, tá? Então essa é a dica que eu deixo, e qualquer dúvida você pode estar deixando aí nos comentários, que eu vou fazer o possível para estar respondendo. Então, bom vídeo para você. Então vamos lá, no vídeo passado eu mostrei para você como é que você vai configurar ali o usuário, mostrei sobre as permissões e tudo mais relacionado ao usuário, né, que vai estar fazendo a abertura de chamado e aos usuários que vai estar recebendo o chamado. Para quem está assistindo esse vídeo pela primeira vez, eu criei uma playlist explicando o GLPI do zero. Então se você está nesse vídeo aqui antes de ver os outros, eu sugiro que você veja os vídeos passados, tá? Eu expliquei lá como é que você instala o GLPI no Windows Server, né? E logo em seguida eu expliquei com relação à questão do usuário. E esse aqui é a parte 3 dessa playlist sobre GLPI do zero. Então vamos lá, nesse vídeo aqui a gente vai ver sobre a configuração da abertura de chamado. Aqui nesse vídeo nós já vamos abrir um chamado e vamos ver esse chamado chegar pro técnico. O usuário vai abrir chamado e vamos ver esse chamado chegar para o técnico. Então vamos lá. Primeiro passo, né? Nós vamos acessar aqui por enquanto. A gente vai ficar acessando com essa conta aqui do GLPI. E você sabe que o usuário é GLPI, a senha é GLPI. E é claro, eu sugiro que você mude essa senha da forma que nós ensinamos lá na aula passada. Altere essa senha para ela não ficar tão fácil. Senão qualquer pessoa que tiver acesso aí ao GLPI vai poder acessar GLPI e vai ter acesso total aí às permissões do seu GLPI. Então altere essa senha, tá bom? Aqui eu deixei essa senha mesmo porque é só uma videoaula, mas aí você vai ter que alterar e eu sugiro que você já faça isso desde agora, tá? Então aqui nós temos o nosso GLPI, esses avisos aqui a gente vai ver mais lá pra frente como tá retirando eles. Por enquanto vamos focar aqui nas partes principais que já vai fazer seu GLPI tá rodando aí na sua empresa. Então vamos lá. A primeira coisa que nós vamos ver, que nós acabamos não fazendo no vídeo passado, é configurar aqui o grupo. Como assim, Felipe? Se eu vier bem aqui em administração e vier aqui em grupos, você vai ver que nós criamos na verdade três grupos, não foi? Informática, criamos o grupo analista o subgrupo analista de sistema e o subgrupo técnico. Esse informática aqui está na frente porque, como eu expliquei na aula passada,
O analista de sistema é um subgrupo e o técnico também, ou seja, está dentro do grupo informática. Porém, se eu clicar aqui nesse grupo aqui, por exemplo, técnico, você vai ver que aqui dentro do grupo técnico, eu clico em usuários e ainda não tem nenhum usuário aqui adicionado, certo? Para mim estar adicionando um usuário a esse grupo, eu posso estar fazendo isso das duas formas. Eu recomendo que o que eu for fazendo aqui, você já vá fazendo aí onde você estiver, tá? Deixa o GLP aí do lado, ou vai pausando o vídeo e minimizando telas, já fazendo ali tudinho, para você ver como funciona e também ali armazenar melhor essa informação aí, já depois tá fazendo por si só, tá? Você pode adicionar o usuário ao grupo de duas formas. Primeiro, você pode entrar aqui, como eu falei, em grupos e vir aqui na opção usuários. E aqui, quando você clicar, vai aparecer todos os usuários aí para você. Aqui tem o usuário Felipe Lima, né? Tem o usuário GLPI e tudo mais. Aqui nós vamos escolher o usuário Felipe, tá? Vamos supor que o usuário Felipe esteja dentro do grupo técnico aqui. Vou colocar aqui se e sim. Isso aqui depois eu explico melhor para vocês como funciona. E clica aqui em adicionar. Clicou em adicionar, pronto, apareceu aqui e tem adicionado com sucesso. Essa daqui é uma das formas de eu estar adicionando aqui um usuário ao grupo. Ou seja, esse usuário aqui, Felipe, está dentro do grupo do subgrupo técnico, que está dentro do grupo informática, correto? Outra forma de eu estar adicionando um usuário ao grupo é estar clicando aqui em usuário, estar clicando aqui no usuário que eu quero adicionar a algum grupo. E você vai vir aqui, ó, em grupos. E aí você vê que já tem até um aqui. Por quê? Porque esse usuário foi o que nós já adicionamos lá no grupo técnico. Mas aí você vem aqui, ó, e escolhe em qual grupo você quer adicionar. Se eu quiser adicionar o usuário Felipe também ao grupo analista de sistema, eu posso adicionar. Então, por aqui é outra forma de você estar adicionando um usuário a um grupo, tá? Isso aqui é mais para você ter mesmo essa informação aí, que fica mais fácil em certos momentos. Tá, adicionei o usuário Felipe ao grupo técnico de informática. Vamos ver agora a questão das categorias. O que são as categorias? Eu vou acessar aqui com o usuário que faz o chamado, que é para você ver como funciona a categoria. Aqui, financeiro, né? Esse usuário a gente criou aí no na aula passada. Sim, eu também coloquei financeiro. Pronto. A pessoa vai vir aqui criar, chamar, tudo mais. E a categoria que eu estou falando é essa daqui. Quando a gente clica aqui em categoria, você vê que não tem categoria aqui, categoria adicionada, certo? Por quê? Porque nós não criamos ainda nenhuma categoria. Felipe, o que são essas categorias? Essas categorias aqui são os problemas, vamos se dizer assim. Por exemplo, eu coloco aqui, eu tenho duas opções, escolher incidente ou requisição. Incidente é como se fosse um problema, um acontecimento, e a requisição é como se fosse pedido. Vou dar um exemplo. Incidente, escolha aqui incidente, ou seja, aconteceu algo. E aqui na categoria vai ter a opção, por exemplo, impressora. Ou seja, esse acontecimento, esse problema está relacionado à impressora. Então, quando colocar aqui a categoria impressora, já vai estar aqui direcionado a uma determinada área. Por exemplo, que área vai estar relacionada, por exemplo, impressora ou computador? Vai estar relacionado ao técnico, correto? Agora, se eu tiver aqui sistema, vai estar relacionado ao analista. Então é isso aqui que a gente vai ver, tá? Então vamos sair aqui do nosso usuário e vamos voltar lá para o nosso usuário administrador. Nós vamos criar agora a categoria. Como é que eu crio uma categoria? Você vai vir aqui em configurar, listas suspensas. Aqui dentro de lista suspensa, vamos aguardar carregar. Você vai vir em assistência. E aqui dentro de assistência, logo na primeira opção, tem categorias. Você vai clicar aqui em categorias e, como você pode ver, não tem nenhuma. Então nós vamos clicar aqui em adicionar. Clicou em adicionar, ele vai aparecer essa telinha para você criar a categoria. E aqui eu peço que você preste muita atenção, porque essa parte aqui ela é importante. Vamos lá. Primeira coisa, você vai colocar o nome da categoria, que é o nome que vai aparecer lá para o usuário visualizar. O nome que a gente vai colocar aqui nessa categoria é computador, né? Porque nós vamos colocar aqui primeiro pro técnico.
colocar computador. Pronto. Ela não é uma categoria filho. Para você que não sabe, uma categoria filho é como se fosse assim, computador, por exemplo. Aí a categoria é teclado. A categoria filho de computador, tipo isso. Depois eu explico melhor como funciona essa questão de categoria filho aqui. A gente pode estar criando outras categorias para mostrar isso como exemplo. Aqui, essa parte aqui é muito importante. Por isso que a gente precisou primeiro criar o grupo. Por que que? Grupo encarregado. Você vai escolher o quê? O grupo técnico, tá? Aqui em grupo encarregado, você vai escolher o grupo técnico. Por que você vai escolher o grupo técnico? Porque vai ser o grupo responsável por trabalhar com o computador. E nós vamos escolher essa opção aqui, que é para quando a pessoa abrir o chamado, que ela colocar lá a categoria computador, já vai ser direcionado automaticamente para o grupo encarregado, que é o grupo técnico, certo? Então só as pessoas que estão no grupo técnico vão conseguir visualizar esse chamado. Claro que se você quiser, você pode estar colocando aí para o analista também visualizar e para outros, entendeu? Mas isso aqui é só para que você entenda como funciona. Por isso que eu estou fazendo separadinho assim, dessa forma, tá? Mas apesar de nós colocarmos aqui para ser encaminhado para o grupo técnico, apesar de nós colocarmos aqui o grupo encarregado, ainda tem outra configuração que nós vamos fazer já já, quando acabarmos aqui, que vai ser a responsável por dizer que tem que ser direcionado para o grupo. Já já você vai ver como funciona essa configuração. Não basta você vir aqui e fazer essa configuração que eu estou mostrando. Tem que fazer outra configuração que é para dizer que você quer que direcione por categoria, tá? Você vai estar dizendo para o GLPI, ó, eu quero que direcione pelo grupo encarregado, de acordo com a categoria, tá? Acho que deu para entender. Esse código representante do chamado eu recomendo que você deixe em branco, tá? Esse aqui, invisível para incidente, visível ou, desculpa, visível para um incidente, visível para um problema. Aí tem aqui do outro lado também, visível para requisição e visível para mudança. O que é isso? Você se lembra que quando a gente clicou lá para abrir o chamado, tinha a opção lá de incidente e requisição? Pois é, aí como eu expliquei para você lá no início, incidente é um acontecimento, pode ser como um problema. E requisição, tá aqui como tá aqui, né? É um pedido. A pessoa vai pedir, por exemplo, um mouse novo, um teclado novo. Ela não vai em incidente, ela tem que ir em requisição. Se a pessoa vai fazer um pedido de toner, por exemplo, requisição, não é incidente. Incidente é mais relacionado a problema. Tem essa outra opção aqui também, chamado problema. Eu recomendo você usar tipo a opção problema em incidente também. Eu recomendo você deixar essa opção aqui desativada. Mas caso você queira deixar ativada, não tem problema. Para quem não sabe, isso aqui é formas de abrir chamada, tá? Como assim? Se você clicar aqui, ó, em assistência, vai aparecer aqui para você, ó, tanto criar chamado, né, onde a gente tem lá dentro o incidente e tem lá dentro também a requisição, quanto vai aparecer também a questão aqui do problema, que é essa opção aqui, ó, tá? E tem a opção aqui de mudança também. O que são isso? São outras formas de abertura de chamado, tá? Nós vamos ver isso a fundo agora. É só eu recomendo que de início você deixa essa opção desativada e depois você vai explorar melhor elas aí. É importante essa opção é problema e mudança. Depende da forma que você vai usar seu GLPI. Eu, por exemplo, optei por não utilizar essa opção problema e mudança. Por quê? Porque pode acabar confundindo o usuário. Porque é uma opção a mais aqui, ó, problema e mudança. É uma opçãozinha a mais. Então optei por não usar. Mas se você usar aí, tá ótimo, né? Porque você vai estar utilizando a função total aí do GLPI. Então, para ficar mais fácil para o usuário, eu optei por usar somente a criação de chamado, onde tem incidente e onde tem aquela partezinha lá de requisição também dentro, onde o usuário pode escolher, né? Então vamos continuar aqui.
Tá, aí nós temos aqui outras opções: modelo de uma requisição, modelo de mudança, modelo de incidente e problema. O que é isso? Se eu clicar aqui, ó, vai aparecer aqui essa opção, tá? Que é em português é padrão, tá escrito aqui, tá? E aí eu recomendo que você deixe padrão e tudo. Mesmo que você não vai utilizar essas outras opções, deixe em padrão mesmo aí tudo, tá? O que é esse padrão aqui? Esse padrão é o modelo como os campos de vocês vão estar organizados lá. Como assim? Vamos lá, vou tentar explicar aqui de uma forma mais simplificada aqui para você. Se eu vim aqui na tela onde o usuário vai abrir o chamado, ele vai ter essa interface aqui para o usuário abrir o chamado, tá? Ele vai ter essa interface, vai ter o tipo, vai ter ali a categoria, urgência, elementos associados, observadores, título e descrição. Isso aqui é tudo personalizado, que é o que nós vamos fazer agora, tá? É personalizado. Como assim? Se eu quiser tirar esse campo aqui, elementos associados, eu posso ocultar esse campo. Se eu quiser tirar o campo observadores, posso ocultar esse campo. Tirado aqui, o usuário não vai precisar preencher nada disso, tá? Se eu quiser tirar o campo urgência, também posso tirar esse campo. O usuário não vai precisar preencher. Então, isso aqui, essa tela aqui é personalizada. E é essa tela aqui que o GLPI tá falando que é um modelo para requisição, mudança, incidente ou problema. Esse modelo aqui é o modelo padrão, como está escrito aqui, que já veio no GLPI. Qual é esse modelo padrão? É esse modelo aqui, ó. É esse modelo aqui, que é o modelo padrão. A gente pode personalizar esse modelo, que é o que nós vamos fazer, ou nós também podemos estar criando um novo modelo. Ou seja, ao invés de aparecer só o modelo padrão aqui, que é o que vem no GLPI, pode aparecer um modelo específico para alguma coisa. Ou seja, ao invés de aparecer só o modelo padrão, que é o modelo que já vem com o GLPI, a gente pode estar criando outros modelos personalizados da forma que nós bem entendermos. Isso é muito legal, porque o que é que você pode fazer? Quando a pessoa, por exemplo, vamos supor, a pessoa escolhe fazer um pedido de troca de toner. Aí ela vem aqui na opção requisição, correto? Você viu aqui que carregou outra página? Aí a pessoa vem aqui e escolhe aqui, ó, troca de toner. Vai estar escrito aqui na categoria nós vamos criar. Quando a pessoa clicar em troca de toner, ele vai mudar, ele pode mudar, se você quiser, ele pode mudar o modelo dessa página. O que significa isso? Ele pode mudar os campos, ele pode mudar até o que está escrito aqui na descrição. Você já pode deixar coisas programadas aqui na descrição. Ao invés da pessoa ter que digitar na descrição, quero que seja realizado troca de toner, a pessoa não precisa ficar digitando isso. Você já pode deixar pré-digitado, vamos dizer assim. E quando a pessoa clicar aqui em troca de toner, ele já vai puxar um modelo aqui de abertura de chamado, onde na descrição já vem escrito solicito troca de toner. E isso facilita muito para o usuário. Isso facilita bastante para o usuário, porque o usuário não vai precisar estar digitando ali, perder tempo digitando, solicito troca de toner. Entendeu? Então você pode fazer isso também. Isso é muito bacana. Isso é uma opção muito bacana do GLPI. Nós vamos ver isso mais lá pra frente, tá? A gente não vai ficar entrando nisso agora. Só estou explicando aqui para você que é possível fazer isso. Então vamos voltar lá. Deixei aqui tudo padrão, correto? Aqui técnico encarregado. Eu não vou escolher um técnico encarregado porque depois nós vamos criar outros técnicos aqui para só para mostrar como vai funcionar. E aqui, base de conhecimentos aqui também, depois a gente entra nesse assunto, tá bom? Comentários. Deixa assim mesmo, não quero colocar nenhum comentário. Aqui, deixa assim, né? Deixa visível para tudo aqui, na verdade. Depois eu explico como funciona isso. Tá. Criamos aqui a nossa categoria. Clico aqui em adicionar. Beleza. Disse aqui já que eu adicionei um item, que adicionou com sucesso, tá? Se eu for lá no meu usuário,
E vier aqui, ó, em categoria, olha só, já apareceu a categoria computador aqui para mim, certo? Já aparece a categoria computador aqui para mim. Tá, mas não para por aí, a gente ainda tem muitas coisas aí para ver ainda nesse vídeo. Qual é o próximo passo agora, Felipe? O próximo passo é você fazer isso aqui, exatamente isso aqui que eu vou mostrar para você. Você vai aí em administração, você vai clicar aqui em entidade e você vai clicar em entidade raiz. Dentro de entidade raiz, você vai aqui na opção assistência, tá bom? Clique na opção assistência. E aí você vai aqui para baixo, ó, e você, deixa eu ver aqui a opção que eu tô procurando. Aqui, achei a opção. Atribuição automática de chamados, mudanças e problemas. Você vê aqui que essa opção está desmarcada, ou seja, ela está desativada. Mas se eu clicar aqui, ela vai dizer, vai me dar duas opções. Primeira opção, baseada no item e depois na categoria. Significa que ela primeiro vai ver o item que está associado para poder relacionar o chamado a algum grupo ou a algum usuário. Não é essa opção que nós vamos escolher. Depois você pode estar explorando essa opção mais a fundo, mas eu vou escolher aqui a opção mais comum para nós que somos da TI, que é essa daqui, ó, baseado na categoria e depois no item. O que significa isso, Felipe? Significa que quando você escolher lá a categoria, quando uma pessoa for abrir o chamado, que ela escolher a categoria, o GLPI vai levar isso em consideração para direcionar o chamado. Lembra que a gente adicionou o grupo lá dentro da categoria? Pois é, o grupo encarregado. O GLPI, quando a gente escolher a categoria computador, o GLPI vai falar: opa, grupo categoria computador, grupo encarregado é o grupo técnico. Então vamos direcionar para esse grupo. Ele vai levar isso em consideração, tá? Então nós vamos clicar aqui na opção baseado na categoria e depois no item e clica em salvar. É muito importante que você faça isso. É por isso que eu falo, não fica pulando parte do vídeo, porque aí você pensa que já tá, que já pode colocar uma certa coisa em prática e acaba que eu dou uma informação aqui como essa e você acaba se não entendendo porque você está fazendo certa coisa e está dando errado lá. Então, assiste cada segundo desse vídeo. Não pula nem 10 segundos. Nem clica duas vezes aí para pular 10 segundos. Como falei, sei que tem certas partes que são chatas, mas tem que assistir para que você não cometa nenhum erro aí, tá? Tá, eu configurei aqui a minha categoria. Já configurei aqui para chegar certinho para pro grupo, certo? Qual é o próximo passo agora? Próximo passo. Opa, deu um errinho aqui. Deixa eu atualizar. Botar a página. Pronto. O próximo passo agora é nós configurarmos essa telinha aqui, que é o modelo, né? Modelo de abertura de chamada, vamos se dizer assim. Que é essa telinha aqui, tá? Cliquei aqui, já tem minha categoria e tudo mais. E nós vamos configurar essa tela. Como é que nós vamos fazer isso, Felipe? Tá, vamos lá. Voltando aqui para o nosso usuário administrador, GLPI. Nessa tela aqui, você vai aqui, ó, em assistência, você vai em chamados, tá? Tô aqui na tela de chamados. Vai aparecer aqui em cima, ó, a opção modelos, tá vendo? Você vai clicar nessa opção. E olha no que nós temos aqui, o modelo padrão, né? Eu não vou meter a falar inglês aqui, senão vou me enrolar todo, mas é isso que significa em português. O modelo padrão. Então, é esse modelo aqui que nós temos lá quando a pessoa vai clicar aqui. Olha só, é esse modelo aqui, que é o modelo padrão. Então, nós vamos estar personalizando esse modelo. Vamos clicar aqui em padrão e vamos aqui, ó, em campos obrigatório. Nós temos apenas um campo obrigatório, o que significa isso? Aqui, ó, a descrição está colocada como campo obrigatório. Vamos voltar lá. Ó, a descrição está com asteriscozinho aí vermelho. O que significa isso? Significa que eu posso deixar todos esses campos aqui em branco, menos o campo de descrição. O campo de descrição eu não posso deixar em branco, porque senão quando eu tentar enviar o chamado, ele vai dar essa mensagem aqui, ó. O campo de descrição é obrigatório, tá bom? Então vamos lá. A primeira coisa que nós vamos fazer, que eu recomendo que você faça e muito,
é colocar o campo categoria como campo obrigatório. Por quê? Porque o campo categoria é o nosso campo que vai direcionar o chamado. Então, é claro que ele precisa estar como obrigatório, porque se a pessoa não incluir uma categoria, para onde é que esse chamado vai? Ele vai simplesmente aparecer para todo mundo. Ou seja, se tiver outros setores aí, além da informática, é incluído no seu GLPI, ele vai aparecer para esses setores aí, como eu dei exemplo, né, no vídeo passado. Se você tiver elétrica aí no seu GLPI, por exemplo, vai aparecer para eles também o chamado da informática. Se você não quer que o chamado apareça o chamado do técnico apareça para o analista, se a pessoa não colocar a categoria, vai aparecer também. Então é importante que o campo categoria esteja como obrigatório. Então nós vamos voltar aqui, ó, nessa tela, e aqui está o campo, tá só a descrição como obrigatório, né, que é importante também, mas você vai vir aqui, ó, e vai digitar o nosso campo categoria. Ele já vai aparecer aqui, ó. Clica no campo categoria e já adiciona ele aqui, ó. Item adicionado com sucesso. Beleza. Ele já vai estar aqui como um campo obrigatório. Se nós voltarmos lá, vamos ver se atualizando vai. Porque às vezes você precisa sair aqui do usuário e acessar de novo, mas aqui eu só atualizei, ele foi. Ele já está como um campo obrigatório. Ou seja, a pessoa vai ser obrigada a colocar uma categoria para poder dar continuidade aí ao envio do chamado. Tá. Outra coisa que eu recomendo também é que você coloque o campo título aqui como obrigatório. Uma coisa que eu vou logo falar aqui é que esse campo título eu costumo usar ele para eu troquei a palavra título por nome. Tipo, nome do solicitante. Eu fiz isso no GLPI que eu utilizo. Troquei aqui a palavra título, coloquei nome do solicitante. Por quê? Porque às vezes a pessoa vem aqui, ela vê título e ela coloca o título, a mesma coisa que coloca na descrição. Então fica meio complicado. E a pessoa colocando o nome dela, fica mais fácil do técnico encontrar a pessoa, do técnico se comunicar e saber quem é a pessoa. Principalmente uma empresa ali grande, né, onde tem muitos colaboradores. Fica mais fácil da pessoa saber tendo o nome da pessoa aqui. Se você só colocar título, as pessoas dificilmente vão colocar o nome dela. Talvez uma ou outra, mesmo ali você falando. Você que trabalha com informática sabe como funciona ali a mente do usuário. Não importa o que você falar, ele vai ali desobedecer, vamos dizer assim. Então eu recomendo que você troque aqui essa palavra título por nome. Felipe, como fazer isso? Isso eu vou estar ensinando em outro vídeo. Vai ser um vídeo aí bônus aqui dentro dessa playlist, onde eu vou ensinar como você pode estar modificando palavras aí no GLPI. Se você quiser modificar essa palavra, você vai conseguir. Se você quiser modificar essa palavra, você vai conseguir. Se você quiser modificar essa, você vai conseguir. Porque dentro do GLPI mesmo não tem como você fazer isso. Então a gente tem que fazer meio que é uma gambiarrazinha aí, vamos dizer assim, para estar modificando essas palavras, tá? E isso nós vamos ver depois. Tá, então vamos lá. Categoria obrigatória, descrição obrigatória. O que nós vamos fazer agora é estar eliminando esse. Ah, tá. Colocar o título como obrigatório também, né? Bora lá. Título, só digitar aqui. Título. Já aparece. Clique aqui em adicionar. Volta lá. Carregar. E pronto, o título já está como obrigatório também. O que nós vamos fazer agora? Aqui eu vou eliminar os seguintes campos. Vou eliminar o campo urgência, vou eliminar o campo elementos associados e o campo observadores. Por que é que eu vou eliminar esses campos? Porque para mim esses campos não vai ser usado, tá? Eu estou explicando aqui como você pode estar criando uma abertura de chamado simples para o usuário, sem muita frescurinha, tá? Isso aqui nós podemos, se você quiser, a gente pode estar fazendo outro vídeo explicando como funciona cada um desses campos, tá? O campo urgência você já sabe como funciona. Isso aqui, se você quiser, a gente pode estar fazendo um vídeo melhor depois explicando sobre esses campos aqui, elementos associados e tudo mais, observadores. Como funciona, mas agora nós não vamos utilizar esse campo e eles não vão ser tão importantes, não vão fazer diferença na verdade aqui pra gente, tá bom? Então vamos lá.
Como é que eu faço para eliminar esses campos, Felipe? Tá vendo aqui, ó, campos ocultos? Você tem que vir aqui em campos ocultos e você vai colocar o campo que você quer ocultar aqui. Qual é o campo? Urgência, tá? Vamos clicar aqui em adicionar urgência. Ah, e outra coisa, outro erro que você não pode cometer. O campo que você vai ocultar, ele não pode estar como obrigatório aqui, tá? Porque se o campo tiver aqui, vamos supor que eu queira ocultar o título, aí eu deixo ele como obrigatório. Só que aí eu vou ocultar o título e ele está como obrigatório. Ou seja, a pessoa não vai ter a possibilidade ali de colocar o campo, de preencher o campo, e também não vai ter a possibilidade de fechar o chamado, porque o campo vai estar como obrigatório, só que ela não vai conseguir ver o campo, entendeu? Então, não deixe um campo que você vai ocultar como obrigatório. Isso é um erro bobo, mas é um erro que pode ser que você acabe cometendo, então já estou alertando desde já. Então pronto, adicionei aqui o campo urgência e agora vamos carregar lá a tela de chamados para ver se foi a tela do usuário que vai abrir o chamado. Tá aqui, o campo urgência está aparecendo ainda, não atualizei. E atualizei e o campo urgência simplesmente sumiu. Menos um campo aí para o usuário estar preenchendo, tá? Próximo campo, vamos tirar o campo elementos associados. Só digitar aqui, ó. Elementos associados aparece. Clique em adicionar. Foi, né? Apareceu aqui. Vamos atualizar. Foi também elementos associados. E o próximo campo é o campo observadores. Vamos tirar também o campo observadores. Observadores. Clique aqui em adicionar. Ele vai ocultar aqui o campo. Ó. Cliquei aqui. Não ocultou. É porque tem dois campos observadores aqui, né? Grupo observador. Clica aqui em adicionar. Pronto. Agora eu acho que vai. Foi. Tá. Então ele tirou aqui o campo. Ficou até bem curtinho aqui. Ele tirou o campo urgência, nós tiramos o campo elementos e tiramos o campo observadores. Ou seja, agora nós só temos o campo tipo, o campo categoria, o campo título e o campo descrição. São os campos que nós temos aqui adicionado. Pronto. Isso aqui, gente, isso aqui facilita muito para que o usuário possa abrir o chamado. Porque vamos ser sinceros, o usuário não gosta de estar tendo que abrir o chamado. Ele prefere ali ligar para que você vá. Só que isso aqui já facilita bastante, porque não vai ter tanto campo assim para ele preencher aqui no GLPI. Então isso aqui facilita bastante, porque alguns programas de chamados aí, eles exigem bastante campos e alguns a gente não tem nem como personalizar. E o GLPI aqui proporciona isso pra gente. Então é nota 10 aí pro GLPI nesse quesito, né? Então vamos lá. Tá, eu ocultei aqui o campo, então já tá ok, certo? Uma coisa aqui que eu preciso mostrar para você, essa questão aqui de interface padrão e interface simplificada. A gente tem duas interfaces. A interface padrão, você tem essa opção de estar dando esses acessos aos usuários. A interface padrão é essa daqui. É como se fosse um chat, né? Onde a pessoa vai ficar ali respondendo, mandando mensagem. Essa interface aqui, gente, é a interface que vai aparecer pro técnico, para os técnicos, tá? Para quem vai receber o chamado. Você pode estar colocando essa interface para quem vai abrir o chamado? Pode, mas eu não recomendo que faça isso. Por quê? Porque essa interface aqui é uma interface um pouquinho mais complicada de mexer. Aí você diz: ah, Felipe, mas só tem dois campos aqui do lado. Não tem só dois campos, não. Aqui, ó, tem um campo categoria, que lá tem até data e tudo mais. Então você vê que tem outros campos aqui, ó. Tem aqui o campo até de status e tudo mais. E aparece esses campos aqui justamente é porque é uma informação para quem vai receber o chamado, não para quem vai fazer. Então deixa a interface simplificada mesmo, que é essa daqui, para quem vai abrir o chamado, tá bom? Então, isso daí a gente vai estar também dando uma olhada lá mais à frente. Eu não posso falar muita coisa aqui nesse vídeo, senão vai consumir muito tempo. A gente já está aqui em quantos minutos? 20 minutos aqui de vídeo. Não sei falar porque eu vou fazer uns cortes depois dos erros, mas a gente já consumiu bastante tempo só agora. Tá bom, feito isso, o que nós vamos fazer agora? Vamos aqui
Vamos acessar com o usuário Felipe, né? E aqui, o usuário Felipe é o técnico de informática. Ele vai aqui em assistência, vai em chamados e vai deixar aqui aberta a tela de chamadas dele, tá? E aqui nós temos o usuário que nós já criamos, que é o usuário financeiro. Vamos supor que o usuário financeiro vai abrir o chamado, né? Ele coloca aqui computador, ele vai aqui em título. E ele vai colocar no título, vamos supor, o nome. Vou colocar aqui o nome. É fulano de tal. Acho que é separado mesmo, né? Fulano de tal. E na descrição eu vou colocar computador está desligando sozinho. Pronto. É um problema. O legal aqui é que se a pessoa quiser, ela pode estar até adicionando aqui emojis e tudo mais, né? Ela pode estar grifando aqui, mudando a cor da letra. É um negócio bem bacana que a pessoa pode estar fazendo. Pode estar adicionando aqui imagem, caso ela queira, tá? Pode estar fazendo uma série de coisas aí bem bacana. Isso aqui também é configurável, a quantidade de megabytes que pode ser enviado, tá? Depois eu explico como funciona. Feito isso, a pessoa clica em enviar mensagem. E olha, apareceu esse blusinho verdinho de OK. E apareceu dizendo, ó, fulano de tal, obrigado por utilizar nosso sistema automático de helpdesk. Chamado foi enviado, correto? E aqui eu vou atualizar. E pronto, atualizei, apareceu o chamado aqui para mim, tá bom? Já chegou o chamado aqui pro fulano de tal. Tá, agora o que nós vamos fazer é criar rapidinho aqui para nós encerrarmos o vídeo, nós vamos criar o outro usuário, um usuário para analista, tá? Nós vamos aqui, GLPI. Não se esqueça de mudar a senha, tá? Do GLPI. Se você quiser mudar até o nome também, mude. Mas eu recomendo que você altere aí. Ou você cria outro usuário, né? Como super administrador também. Nós vamos aqui criar outro usuário, o usuário analista de sistema, tá? Nós vamos dar um nome para esse usuário de. Deixa eu ver. Die. Vamos colocar aqui. Diego Souza, sei lá. É bem comum Souza, né? Eu coloquei errado. Aqui no usuário, você coloca tudo minúsculo mesmo. Diego. E aqui no nome, aqui vem um sobrenome primeiro, né? E aqui depois você coloca o nome, Diego também. Pronto. Usuário, sobrenome e nome, tá? Aqui você vai colocar a senha. A senha a gente vai colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só pra gente não esquecer, tá? Isso aqui você, por enquanto, não preenche nada aqui, tá? A autorização não é self-serve. No caso, a autorização é técnico. Como eu falei, essas palavrinhas aqui, você pode estar renomeando lá no perfil, tá? Você pode estar renomeando. Por exemplo, aqui, self-service. É quem vai receber o chamado. Você pode estar colocando, ou é quem vai abrir o chamado. Você pode estar colocando lá usuário, por exemplo. E aqui é técnico, é quem vai estar recebendo o chamado. Você pode estar renomeando lá também para técnico. Pronto. Aqui a gente vai colocar técnico, né? Que ele vai ser um usuário que vai receber o chamado. Clica aqui em adicionar e pronto. Abriu o chamado. Ou abriu o chamado já. Eu já criei aqui o usuário Diego, tá? Feito isso, eu vou aqui em usuário, né? Voltar aqui em usuários e vai estar aqui o Diego. A gente vai adicionar agora o Diego a um grupo. Qual é o grupo, Felipe? Nós vamos adicionar o Diego ao grupo analista de sistema. Cliquei aqui, adicionei o Diego ao grupo analista de sistema. Vou colocar aqui sim. Clicar aqui em adicionar. Pronto. Coloquei. Vamos acessar aqui com o usuário Diego para ver. Acessei aqui, ó, Diego. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acessei, certo? Cliquei aqui em OK. Assistência, chamados. Cliquei aqui, assistência e chamados. E o que nós percebemos aqui? O que não poderia estar acontecendo e tá acontecendo aqui no nosso GLPI. O usuário Diego,
que é analista de sistema, tá vendo o chamado do técnico, né? Que é o Felipe. Esse chamado aqui não deveria estar aparecendo para o Diego. Por quê? Porque apesar do Diego estar dentro do grupo informática, nós colocamos lá para que a categoria computador, né? Que é essa categoria aqui que foi aberto o chamado, só chegue para os técnicos de informática, para o grupo técnico de informática, tá? Foi isso que nós fizemos lá. Só que tá aparecendo aqui pro Diego e não deveria estar aparecendo. Aí você pergunta, tá, Felipe, como é que a gente resolve esse problema? Fez bem até nós fazendo isso aqui logo. Pra gente resolver isso, esse aqui só é questão de configuração mesmo, tá? Você vai aqui em administração. Ah, tá. Tem que acessar aqui com o usuário do GLPI. Vamos lá. Isso aqui é configuração do perfil, tá? Você vai ter que vir aqui em configurar não, administração, perfis. Aqui dentro de perfis, você vai no perfil que é o perfil do Diego. Qual é o perfil mesmo? É técnico, né? Então nós vamos aqui, ó. Técnico. Ó, tá vendo? Quando você clica aqui, se você quiser, você pode até estar renomeando logo aqui, ó. Bora fazer isso? Técnico. Pronto. Clica aqui em salvar, ó. Agora não vai estar mais o nome em inglês lá, vai estar técnico mesmo, tá? E aqui, você vai aqui, ó, em assistência. Quando você clica aqui em assistência, você vem aqui embaixo em chamados, ó. E aqui tá tudo, tem todas as opções do que do que as pessoas que têm um perfil técnico, como o Diego e como o Felipe, elas vão ter acesso. No caso, aqui tá, ó, ver chamados de grupo. Tá certo. Beleza. Ele pode ver chamado de grupo. Atualizar, pode atualizar. Criar chamado. Beleza, ele pode criar chamado, tá tudo certo. Ver meu chamado, ou seja, os chamados que ele mesmo fizer. Beleza, pode ver os chamados que ele mesmo fizer. Ver todos os chamados. Achamos aqui o problema. Quando clica aqui em ver todos os chamados, não importa ali a categoria que foi aberta, ele vai conseguir ver todos os chamados que foram abertos no GLPI. Entendeu? Esse é o problema aqui. Então você tem que desmarcar essa opção e deixar somente essa opção aqui, ó, ver chamado do grupo. Tá, desmarquei a opção ver todos os chamados. Você também tem que marcar outra opção, que é a opção ver atribuído. Por quê? Porque ele vai ser atribuído ali ao grupo informática, tá? Eu vou mostrar para você como é que funciona essa questão da atribuição. Clica aqui em salvar. E pronto. Aí ele vai conseguir ver todos os chamados ali que foram atribuídos àquele grupo, tá? Vamos sair agora aqui. Vamos acessar aqui com o usuário Felipe, né, para ver se o chamado ainda tá aparecendo lá. Olha como aparece aqui agora como técnico, né? Não aparece mais aquele nome lá, né? O nome técnico em inglês, né? Aparece técnico mesmo. Basta você renomear lá que vai se ajustar. Cliquei aqui em chamados, ó. Ele já vai aparecer aqui. Ele ainda está aparecendo aqui pro Felipe. Por quê? Porque o Felipe faz parte do grupo técnico. Tá aqui, tá vendo? Tá vendo como ele atribui automaticamente aqui ao grupo técnico, tá vendo? Pois é. É por isso que você precisa configurar lá para ele visualizar só os chamados ali atribuídos a ele, no caso, atribuído ao grupo e atribuído a eles, tá? Então, se eu acessar agora com o usuário Diego, esse chamado aqui não tem mais que estar aparecendo para esse usuário Diego. Por quê? Porque esse usuário não foi atribuído ao grupo que o Diego tá, que é o grupo técnico, tá? Que é o grupo analista, na verdade. O grupo técnico é o grupo que o Felipe tá e o grupo analista é o grupo que o Diego tá. Então vamos lá. Ó, acessei aqui. Clica aqui em assistência. Vou aqui em chamados. E olha só, não tá aparecendo aqui o chamado pro grupo do Diego. Ou seja, todo mundo, todos os usuários que tiver dentro do grupo técnico nesse momento aqui, vão poder ver aquele chamado lá
que foi aberto sobre o computador. Mas os usuários que estão dentro do grupo analista não vão poder ver. E como eu falei desde o início, isso aqui, gente, fica a critério de vocês, tá? Eu estou fazendo aqui de uma forma para poder explicar para vocês como funciona. Eu sei que é demorado, eu sei que é complexo, eu sei que é chato, mas isso aqui é para que vocês entendam realmente como funciona cada detalhe. Talvez você nem vá utilizar todas essas funções, mas aí você já sabe como funciona caso você precise utilizar, tá bom? E eu vou fazer mais uns vídeos aí bônus. Como eu falei, tem um vídeo lá de como mudar os campos, né? Caso você queira mudar o nome lá do campo, título para nome do solicitante, por exemplo. Vou fazer um vídeo sobre isso. Talvez eu também esteja fazendo um vídeo, talvez não, eu vou estar fazendo um vídeo separado sobre essa questão da atribuição automática de usuário, de grupo, né? Muita gente tem dúvida e pergunta sobre isso. Então vou fazer um vídeo só para isso, que é para facilitar para o pessoal que pergunta. Eu vou deixar esse vídeo fora da playlist, tá bom? E essa playlist aqui é para você mesmo assistir em sequência, para você que está pegando GLPI do zero. Mas aí eu vou fazer uns vídeos assim também, separados, com coisa que eu já expliquei aqui dentro. Então desde já eu agradeço. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, tá? Eu peço que você contribua dessa forma. Não se esqueça também de se inscrever no canal para receber mais vídeos. E caso você tenha alguma dúvida aí, caso esteja ficado algo em aberto, você pode estar deixando aí nos comentários, que aí eu posso estar fazendo um vídeo respondendo, ou eu posso estar respondendo o próprio comentário aí sobre essa tal dúvida, tá? Obrigado por ter assistido esse vídeo, valeu e tchau!